How to free man, drag on his ring on the throne. How to free man, ring on his throne. How to free, how to lead. Swing and swing and swing and swing. Hunch and swing and ring and low. Punch out of the low. Bring it out of the weed. Home on the sleeve. Home on the swing and lead and free. Home on the wall. Home on his toe. Home on the read and lead and low. Oi, meus amores! Passando aqui para agradecer a todo mundo que nos ajudou. Gente, dizer que eu fiquei muito feliz mesmo, porque eu vi muita gente ajudando da maneira que eu falei, gente. Gente, eu recebi Pix de R$4,75, R$2,73, R$1, e eu amei. Amei porque eu sei que esse valor não vai fazer falta para quem tá doando, e em compensação vai nos ajudar bastante. Então muito obrigada a você que aí tirou 2 minutinhos do seu tempo, doou para nos ajudar. Muito obrigada mesmo. O pessoal ajudou você, meu amor. Ajudou você. Obrigado, pessoal. Eu vou fazer meus exames. Eu vou fazer o exame de raio-x. E nós vamos mostrar tudo para vocês. Obrigado, pessoal. Obrigado. Mais uma vez, muito obrigado para todo mundo que doou. Falar para vocês que eu já falei com a veterinária, já pedi para ela marcar o raio-x, né? Já falei com ela direitinho, só tô no aguardo da data pra gente poder tá indo lá levar a Ulizinha para fazer o exame, viu? E nós vamos filmar, mostrar tudo para vocês. Já estamos ansiosos pelo resultado, né? Para ver o que a gente pode fazer para ajudar mais ainda a nossa princesa, viu? E vocês vão acompanhar tudo. É muita concentração, né, pessoal? É muita concentração. Você vai ficar boa, viu, meu amor? Gente, eu vou falar pra vocês. A Uli tá bem, viu? Assim, com essa medicação que ela tomou, ela tá super bem dentro de casa. Ela brinca, ela corre com a Kit. Vocês podem ver, ela corre essa casa toda. Ela sobe no sofá, ela sobe na cama. E graças a Deus, depois da medicação, ela não ficou mancando. Só que o que acontece? A gente não pode levar ela pra fazer um esforço maior na rua, né? Porque é muita euforia. Às vezes a gente até dá uma voltinha aqui com ela no quarteirão, que eles gostam muito de rua. É, eles gostam de rua. E ela fica doidinha, querendo dar um passeio, né, gente? E aí a gente leva ela de vez em quando pra dar essa voltinha. Mas ela tá bem, ela ficou mal nos 2 dias que ela chegou dessa caminhada, né? Porque ela fez um esforço e a euforia de estar ali na rua, que ela ficou daquele jeito. A gente viu que ela tava sentindo dor. Então é bom a gente ver isso logo, porque, né, pra não deixar o problema fique maior futuramente, né? Quando chegar na idade, se a gente puder ajudar ela, então vamos juntos, firme e forte. Quem puder, ore pela Ulizinha, né? Pra que a gente consiga fazer o melhor tratamento pra ela, viu? E muito obrigada mais uma vez e aguardem notícias. Enquanto isso, vamos postando videozinhos por aqui, viu? Do jeito que vocês gostam. Beijo!